Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga! Fala, galera! Meu nome é Eduardo Guerra. Tô aqui no canal 3Dus com mais 5 minutinhos de guerra. E hoje, né, seguindo essa pegada aí de temas de final de ano, eu vou falar pra você que tem aquele amigo secreto ali da empresa, da família, é aquela oportunidade perfeita pra você dar aquele joguinho de presente, dar um presente diferente, fora da caixola, e que vai agradar, né, aquela oportunidade de você tentar iniciar a galera dentro do hobby, né. Então eu vou dar dicas, né? Normalmente o amigo secreto, ele são presentes baratos, né? Então já vou adiantar aqui que a gente vai gravar um podcast sobre este assunto, tá? Assim que for possível, já vou deixar ele, o link aí embaixo, e lá a gente fala jogos diferentes do que eu falei aqui nesses 5 minutos de guerra. Então fica ligado lá, e lá a gente vai falar inclusive de presentes de outras faixas de preço, certo? Então vamos para a lista aí desses 5 jogos, tá? O primeiro deles é o Black Stories, tá? Black Stories é um joguinho de enigma ali da Galápagos, muito legalzinho, facinho de jogar, dá para você jogar até dirigindo, tá? E por quê? Porque você só tem que responder perguntas sim ou não, ou fazer perguntas para sim ou não, para tentar adivinhar o que que é o enigma ali, né? E a Galápagos já lançou várias caixinhas aí, né? Tem o Black Stories 1, 2, 3, Shit Happens, Funny Deaths, de super-heróis, né? Então você pode escolher aí o sabor aí que pra quem você escolher vai curtir mais. Pra criançada, né? Um jogo ali meio mórbido às vezes, né? Mas pra criançada, tem ali também o White Stories, Green Stories, Orange Stories, né? Tem umas outras cores lá, que aí são coisinhas mais light, com a mesma mecânica, e que a criançada vai poder jogar sem problema nenhum, né? Aí, vamos lá. Depois, agora a gente tem o Fear. Fear é um jogo lançado pela Conclave, e ele tem uma característica bem interessante, que é o fato dele não ter manual. Tá? Ele tá saindo bem baratinho, acho que abaixo de 50 reais você consegue achar ele, ou um pouquinho a mais, dependendo do lugar, tá? Mas eu já gravei um vídeo sobre o Fear, adoro esse jogo, né? Ele é super simples, as regras vão sendo incrementadas ali ao longo das partidas, um jogo super diferente que tá num precinho super legal para você dar aí no seu amigo secreto, tá? Bom, depois disso tem o Quem Foi, joguinho pequenininho, baratinho, sobre o bichinho que fez o cocô ali na sala, todo mundo joga, sempre que eu boto na mesa com a galera que não conhece muito o hobby, é sempre sucesso, é sempre divertido, a princípio pode parecer meio bobo, mas é bem legal mesmo, todo mundo dá risada, excelente para jogar com a família. Para dar de presente para alguém que não tá muito ali no hobby, é uma escolha muito legal. Seguindo, Body of War. Se você tem aquele amigo que às vezes gosta de videogame, gosta de cultura pop, nerd, esse jogo tem referências muito legais, tá? Todo mundo curte ali as referências do jogo, e é um joguinho de cartas ali de vaza, super simples, super rápido, que a galera se diverte sem muita complicação, e o ponto alto do jogo são realmente essas ilustrações, essas referências. Se você tem um amigo, né, ou alguém da sua família que curte essa parte de cultura pop, com certeza vai reconhecer tudo que tem ali no jogo e vai curtir o presente. Então também outro jogo que tá baratinho aí, o Body of War da Creative, né? Editora nova chegando aí no Brasil. Imagine Games tá chegando aí no Brasil, Imagine Jogos, tá. Acho que é isso, né? Também tem vídeo do Body of War aqui no canal. E por fim, né, um outro presente diferente aí dentro dessa faixa de preço aí de até 50 reais são os quadrinhos jogos da Mandala. Eles já lançaram 3, tem o Your Town, tem o Captive e tem o Zumbis, tá? Eu acho todos eles fantásticos, muito divertidos, tá? É também um presente bem diferente, você ter ali aquela ideia dos livros jogos misturado com quadrinhos. Às vezes é aquele seu amigo que curte ali quadrinhos
e aí você vai estar apresentando para ele uma coisa completamente diferente do que ele conhece, né? Então, presentaço também, né, esses quadrinhos, jogos aí da Mandala, qualquer um deles, né? Eu pessoalmente, né, gostei mais do Captive, que é uma história um pouco mais sombria e tal, mas aí vai do gosto de cada um, né? Tem o de zumbis, tem um outro ali que é meio velho oeste, puxado por um euro, né? Imagina um quadrinho, jogo puxado por um euro. É, existe isso aí. Certo, galera? Então é isso daí, né? Mandem aí nos comentários dicas, né, de outros jogos baratinhos para dar aí no amigo secreto da empresa, da família, etc, para iniciar a galera nos jogos. É isso daí, então. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.